Olá, meus gamers queridos! Nesse vídeo de hoje eu vim compartilhar uma informação muito útil com vocês. Tá, apesar que hoje em dia ninguém mais joga Super Nintendo, né? Pouca gente joga no console. Quando vai jogar, relembrar alguns games antigos, usa emuladores para computador. Tá, mas eu tava pensando esse dia e lembrei de uma coisa aqui que eu nunca falei sobre na internet e achei legal falar sobre isso. Geralmente quando você ia farmar com o Mario, você estava jogando, por exemplo, estava uma fase lá na frente, por exemplo, aí você ia farmar, ganhar vida, né, precisar de vida, aí que você fazia? Você tinha que voltar nas primeiras fases para poder ganhar as vidas. Aí até você voltar, passar por todos aqueles mundos, ir lá na primeira fase para ganhar vida. Eu fiz isso durante muito tempo, isso lá em 1999 mais ou menos. É a época que eu comprei meu primeiro Super Nintendo. Cara, primeiro e último também, né? Aí eu descobri uma coisa bem interessante, tá? Quando você coloca o Mario e o Luigi pra jogar, você poderia, por exemplo, ficar com o Mario ali na primeira fase. Aí quando você estava lá na última fase com o Mario, por exemplo, você, quando estivesse quase morrendo, ou na verdade estivesse morrendo, né, se morresse, você poderia passar as vidas do Luigi, que ganhou lá na primeira fase, para o Mario no momento que ele morresse. Dá para fazer isso no jogo Super Mario. Porém, para fazer isso você tinha que pegar o outro controle, né? Você estava com o console com os dois joysticks plugados, aí você pegava outro controle e fazia isso, e você pegava o primeiro controle que era no Mario, no caso, por exemplo. Aí chegou uma época que eu descobri que se você desplugasse, por exemplo, o segundo controle e deixasse fora do console, você poderia jogar com o Mario e com o Luigi, entendeu? Aí quando o Mario morresse, você passava a controlar o Luigi no primeiro controle. Nossa, isso pra mim foi uma mão na roda, cara. Daí, por exemplo, eu ficava lá com o Luigi, por exemplo, nas primeiras fases farmando, e nas últimas fases jogando com o Mario. Aí quando o Mario morresse, eu passava as fases, eu passava as vidas que o Luigi ganhou para o Mario, sem eu precisar trocar, ficar pegando o controle, entendeu? Isso pra mim foi uma grande descoberta. Quando eu descobri isso, eu já tinha sofrido muito, já tinha sofrido muito aí com a falta de vidas. Tá, então essa é a história que eu queria compartilhar com vocês. Achei legal compartilhar aqui no canal. Se você gostou, dê o seu joinha, clique em gostei aí. E se você sabe alguma coisa também do Super Mario, divulgue aí nos comentários. É isso aí, até o próximo vídeo, com a minha luva rasgada. Até mais.